não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Olá, tudo bem? Que Deus fique com você todos os dias da sua vida. E não esqueça, não desiste dele, porque ele nunca desistiu de você. A sociedade não tira o problema de amanhã, ela só tira a paz de hoje. Fica a dica. Projeto Social Batuque com K no Instagram e no Facebook. Ajude a nos ajudar. Ele não desiste de você, ele se importa.